God is God. Deus é Deus. Some people say that Job had a weakness and therefore God did punish him. Muitos dizem que Jó tinha uma fraqueza e por isso Deus o puniu. We all know about Job, I guess. Todos nós conhecemos acerca de Jó, penso eu. I believe it's not true. Eu creio que isso não é verdade. I believe what is written. Eu creio que aquilo que está escrito, I believe Job was a great and righteous man of God. eu creio que ele era um homem justo e fiel a Deus. God allowed Job to be tested in the cruelest way. Deus permitiu que ele fosse provado de uma forma muito cruel. And this Job, he had the crisis of all crises. E ele, neste tempo, teve a crise de todas as crises. The greatest crisis that we can imagine. A maior das crises que nós podemos imaginar. And God took his blessing and protection away from Job. E Deus retirou dele a sua proteção e a sua bênção. And allowed Satan to destroy Job's life. E permitiu que Satanás pudesse destruir a vida de Jó. And this is a true story. E isto é uma história real. And after all the suffering Job went through, E após todo o sofrimento de Jó, he lost his wife, perdeu a sua esposa, he lost his family, perdeu a família, his sons were killed, os filhos foram mortos, his friends, os seus amigos, his wealth, toda a sua riqueza and his health. e a sua saúde. So after all this suffering, E após todo este sofrimento, God started to talk with him. Deus começou a falar com ele. And we would expect E nós, seria expectável, words of pity, palavras de coitadinho, words of encouragement, palavras de encorajamento, words of admiration, ou de admiração, of consolation de consolação, from God. da parte de Deus. For Job was not responsible for anything he went through. Porque Jó não era responsável por nada daquilo pelo qual ele passou. But God does something totally different. Mas Deus fez algo completamente diferente. And I remember when my mother was close to die, E eu me recordo quando a minha mãe estava perto de morrer. I also encouraged her with some of these words. Eu também a encorajei com algumas destas palavras. And God does really something different to Job. E Deus realmente faz algo completamente diferente com Jó. Let's have a look what God said to Job. Vamos ver o que é que Deus disse a Jó. In Job 38, 1 to 40. E em livro de Jó, capítulo 38, versículo 1 a 40. Then the Lord spoke to Job out of the storm. He said, "Who is this that obscures my plans with words without knowledge?" Depois disto, o Senhor respondeu a Jó de um redemoinho e disse: Quem é este que escurece o conselho com palavras sem conhecimento? Brace yourself like a man, I will question you, and you shall answer me. Agora cinge os teus lombos como homem, e perguntar-te-ei, e tu responde-me. Where were you when I laid the earth's foundation? Onde estavas tu, quando eu fundava a terra? Tell me if you understand. Faz-me saber se tens inteligência. Who marked off its dimensions? Surely you know. Quem lhe pôs as medidas, se tu o sabes? Who stretched a measuring line across it? Ou quem lhe estendeu sobre ele um cordel de medição? On what were its footings set? Or who laid its cornerstones? Sobre que estão fundadas as suas bases? Ou quem assentou a sua pedra de esquina? While the morning stars sang together, and all the angels shouted for joy. Quando as estrelas da alva juntas alegremente cantavam, e todos os filhos de Deus rejubilavam. Who shut up the sea behind the doors when it burst forth from the womb? Ou quem encerrou o mar com portas quando transbordou e saiu da madre? When I made the clouds its garment and wrapped it in thick darkness. Quando eu pus as nuvens por sua vestidura e a escuridão por envolvedor. When I fixed limits for it and set its doors and bars in place. Quando passei sobre ele o meu decreto e lhe pus portas e ferrolhos.
When I said, "This far you may come and not farther," E disse, até aqui virás e não mais adiante. here is where your proud waves halt. E aqui se quebrarão as tuas ondas empoladas. Have you ever given orders to the morning or shown the dawn its place? Ou desde os teus dias deste ordem à madrugada, ou mostraste à alva o seu lugar, That it might take the earth by the edges and shake the wicked out of it. para que agarrasse as extremidades da terra e os ímpios fossem sacudidos dela. The earth takes shape like clay under a seal. Its futures stand out like those of garment. Tudo se transforma como barro sobre o seio e se pôs como vestidos. The wicked are denied their light, and their upraised arm is broken. E dos ímpios se desvia a sua luz, e o braço ativo se quebranta. Have you journeyed to the springs of the sea or walked in the recesses of the deep? Entraste tu até as origens do mar, ou passaste do mais profundo do abismo? Have the gates of death been shown to you? Descobriram-se as portas da morte? Have you seen the gates of the deepest darkness? Ouviste as portas da sombra da morte? Have you comprehended the vast expanses of the earth? Com o teu entendimento chegaste às larguras da terra? Tell me if you know all this. Faz-me saber se sabes tudo isto. What is the way to the abode of light? Onde está o caminho da morada da luz? And where does the darkness reside? E quanto às trevas, onde está o seu lugar? Can you take them to their place? Para que as tragas aos seus limites? Do you know the path to their dwellings? Sabes tu as veredas da sua casa? Surely you know, for you were already born. De certo tu o sabes, porque já então eras nascido. You have lived so many years. E porque é grande o número dos teus dias. Have you entered the storehouses of the snow or seen the storehouse of the hail? Ou entraste tu até aos tesouros da neve e viste os tesouros da saraiva, which I reserve for times of trouble, for days of war and battle? que eu retenho até o tempo da angústia, até o dia da peleja e da guerra. What is the way to the place where the lightning is dispersed, Onde está o caminho em que se reparte a luz? or the place where the east winds are scattered over the earth? Ou onde se espalha o vento oriental sobre a terra? Who cuts a channel for the torrents of rain and a path for the thunderstorm? Quem abriu para a inundação um leito e um caminho para os relâmpagos dos travões? To water a land where no one lives, an uninhabited desert. Para chover sobre a terra, onde não há ninguém, e no deserto em que não há gente. To satisfy a desolate wasteland and make it sprout with grass. Para fartar a terra deserta e assolada, e para fazer crescer os renovos da erva. Does the rain have a father? A chuva, porventura, tem um pai? Who fathers the drops of dew? Ou quem gera as gotas do orvalho? From whose womb come the ice? De que Comes ventre, the ice. de que ventre procede o gelo? Who gives birth to the frost from the heavens? E quem gera a geada do céu? When the waters become hard as stone. Como debaixo de pedra as águas se escondem, When the surface of the deep is frozen. e a superfície do abismo se coalha. Can you bind the chains of the Pleiades? Poderás tu ajuntar as delícias das 7 estrelas? Can you loosen Orion's belt? Ou poderás tu soltar os atilhos de Orion?
Can you bring forth the constellations in their seasons, or lend out the beer with its cups? Ou produzir as constelações a seu tempo e guiar a ursa com os seus filhos? Do you know the laws of heavens? Sabes tu as ordenanças do céu? Can you set up God's dominion over the earth? Ou podes dispor do domínio deles sobre a terra? Can you raise your voice to the clouds and cover yourself with a flood of water? Ou podes levantar a tua voz até as nuvens, para que a abundância das águas te cubra? Do you send the lightning bolts on their way? Ou ordenarás aos raios que saiam Do they report to you, here we are? e que te digam a ti, eis-nos aqui? Who gives the ibis wisdom to give the cockerel understanding? Or gives the cockerel understanding? Quem pôs a sabedoria no íntimo, ou quem a mente deu o entendimento? Who has the wisdom to count the clouds? Quem numerará as nuvens pela sabedoria? Who can tip over the water jars of the heavens? Ou os odres dos céus, quem os abaixará? When the dust becomes hard and the clouds of the earth stick together, Quando se funde o pó numa massa e se pegam os torrões uns aos outros. do you hunt the prey for the lioness and satisfy the hunger of the lions? Porventura caçarás tu presa para a leoa, ou satisfarás a fome dos filhos dos leões? When they crouch in their dens or lie in wait in a thicket? Quando se agacham nos covis e estão à espreita nas covas. Who provides food for the raven when its young cry out to God and wander about for lack of fruit? Quem prepara para os corvos o seu alimento, quando os seus pintinhos gritam a Deus e andam vagueando? Would this be our answer to Job? Seria isto a nossa resposta a Jó? Probably not. Provavelmente não. What's going on here? O que é que se está a passar aqui? God explains Job in a very simple way a little bit about who he is. Deus explica muito assim a Jó aquilo que ele é. He puts all the sufferings of Job in a relation to who he is. Ele coloca todo o sofrimento de Jó numa relação de quem Deus é, ou quem ele é. And you know what? E sabes o quê? He has the right to do it Ele tem o direito de fazer isso, because he is God. porque ele é Deus. All the humanism of our time, Todo o humanismo dos nossos dias, nosso tempo. oh, I'm not responsible because I had problems when I was young. Eu não sou responsável porque eu tive problemas quando eu era mais novo. Oh, I'm not guilty because there's no guilt. Eu não sou culpado porque não há culpa. All this humanism will end at one day. Todo este humanismo um dia irá terminar. We might think, well, that's unfair, Nós até podemos pensar, isso não é justo, but it's not, mas não é assim. for he is God. Porque Deus é Deus. He's the Almighty. Ele é o Todo-Poderoso. Job 42, 12 to 17. Em Jó, capítulo 42, versículo 12 a 17. Job 42, 12 to 17. Jó 42, 12 a 17. The Lord blessed the latter part of Job's life more than the former part. E assim abençoou o Senhor o último estado de Jó mais do que o primeiro. Job had 14,000 sheep, 6,000 camels, and 1,000 yoke of oxen, and 1,000 donkeys. Porque teve 14.000 ovelhas e 6.000 camelos e 1.000 juntas de bois e 1.000 jumentas. And he also had 7 sons and 3 daughters. E também teve 7 filhos e 3 filhas. The first daughter he named Jemimah, the second Kesia, and the third Keren Hapuch.
E chamou o nome da primeira Gemina, o nome da outra Cassiga e o nome da terceira Keren Apuk. Nowhere in all the land were there found women as beautiful as Job's daughters. E em toda a terra não se acharam mulheres tão formosas como as filhas de Jó. And their father granted them an inheritance along with their brothers. E o seu pai lhes deu herança entre os seus irmãos. After this, Job lived 140 years. He saw his children and their children to the fourth generation. E depois disto viveu Jó 140 anos e viu os seus filhos e os filhos dos seus filhos até a quarta geração. And so Job died an old man and full of years. E então morreu Jó, velho e farto de dias. God decided to bless Job back. Deus decidiu abençoar Jó novamente. But God is allowed to do whatever he wants with his creation. Mas a Deus lhe é permitido fazer aquilo que ele entender fazer com a sua criação. If you build a sand castle Se tu construís um castelo de areia, at the beach, what normally the Germans do, normalmente na praia, you're allowed to jump on it. a ti te é permitido saltar sobre isso. It's your creation. É a tua criação. The value of our lives is determined by three things. O valor das nossas vidas é determinado por três coisas. We are created in God's image. Nós somos criados na imagem de Deus. God loved us so much that he gave his son Jesus Christ to die for our sins that we can live free and a free life. Deus nos amou de tal maneira que deu o seu Filho Jesus Cristo para que possamos viver uma vida livre. We are made for an eternal life together with him. Nós fomos feitos para a vida eterna com Ele. This is valid for all people, E isto é válido para qualquer pessoa. for Christians and non-Christians. Para cristãos e não cristãos. But there's nothing, Mas não há nada. there's nothing, Nada. nothing in life Nada na vida where we can blame God. onde nós podemos culpar a Deus. But there's everything in life Mas existe tudo na vida where we can thank God for. em qual nós podemos agradecer a Deus por. He's our creator. Ele é o nosso Criador. He's the Alpha and Omega, the beginning and the end. Ele é o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim. And he's allowed to speak to Job how he did. E é Ele que é permitido falar com Jó como Ele quis falar. He just explained him who he is. Ele simplesmente explicou aquilo que Ele era. In 1 Corinthians 1:25, E no livro de 1 Coríntios, capítulo 1, versículo 25, 1 Corinthians 1:25, we can read, "For the foolishness of God is wiser than human wisdom, and the weakness of God is stronger than human strength." porque a loucura de Deus é mais sábia do que os homens, e a fraqueza de Deus é mais forte do que os homens. And in Philippians 2, verse 10, E no livro de Filipenses, capítulo 2, versículo 10, or 9 to 11, ou 9 a 11, "Therefore God exalted him to the highest place and gave him the name that is above every name, that at the name of Jesus every knee should bow in heaven and on earth and under the earth, and every tongue acknowledge that Jesus Christ is Lord, the glory of God the Father." pelo que também Deus o exaltou soberanamente, e lhe deu o nome que é sobre todo o nome, para que ao nome de Jesus se dobre todo o joelho dos quais estão nos céus e na terra e debaixo da terra, e toda a língua confesse que Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai. So one day every knee will bow. Então um dia todo o joelho se dobrará. Your neighbor that always makes fun about you because you go to church on Sunday. Até o teu vizinho que está sempre a gozar de ti, porque diz a igreja ao domingo. Your colleagues at work that try to look down on you because you believe in God. Até os teus colegas de trabalho que têm mania de gozar de ti, porque tu crês em Deus. Nobody can ever stay alive in the close presence of God without having all sins forgiven and covered by the blood of Jesus. Ninguém se poderá estar próximo de Deus em toda a intimidade e plenitude sem que os seus pecados sejam cobertos pelo sangue
é Jesus. There is no discussion about God. Não há discussão acerca de Deus. We cannot make him smaller than he is. Não podemos diminuí-lo a Ele. He has the last word about our lives. Ele tem a última palavra das nossas vidas. Independently on how we feel, Independentemente de como nos sentimos, independently on how much we suffered, independentemente do qual tem sido o nosso sofrimento, independently on what we believe, independentemente daquilo que nós acreditamos, he is God. Ele é Deus. And with my voice and my heart and with my limited wisdom, I really want to warn all the people on this island. E na minha forma limitada, na minha voz limitada, eu quero advertir todas as pessoas nesta vida. Especially the one that calls themselves Christians but do not live worthy to have this name. Especialmente aqueles que se autotitulam cristãos, mas não são dignos de terem este nome. I want to warn them for the reverence of God. Quero adverti-los sobre a ira de Deus. And this is my love to those E este é o meu amor para com eles, that wants them. que Deus quer. It's my love to those that wants them. É o meu amor por eles que os adverte. Because if we do not live humble before the Lord, Porque se nós não vivemos de forma humilde perante o Senhor, because we think we are smarter, better, or whatever, porque queremos que somos mais inteligentes ou sábios ou outra coisa qualquer, if we do not understand that every heartbeat is given to us by God, se não entendemos que cada bater do coração nos é dado por Deus, we will suffer for all eternity. iremos sofrer por toda a eternidade. His Son Jesus Christ died for our sins, O seu Filho Jesus Cristo morreu pelos nossos pecados and we did not deserve it. e nós não merecíamos isso. God has given everything for us. Deus nos tem dado tudo. There is no guilt within him. Não há culpa nele. If we can believe we can live longer because we eat more healthy, Se nós acreditarmos que podemos viver mais tempo se comermos de forma mais saudável, or if we sleep more, or if we understand anything better in life and control our lives, ou se dormirmos melhor, ou se entendermos a vida e controlarmos cada aspecto dela, and if we think we can protect us from the evil or from AI, e se acharmos que podemos nos proteger do mal ou da inteligência artificial, we might be lost souls poderemos nos perder and fools in the eyes of God. e sermos tolos aos olhos de Deus. We need him. Nós precisamos dele. God's people are humble. O povo de Deus é um povo humilde. They are grateful for everything. São gratos por tudo. They know they depend on his grace. Sabem que dependem da sua graça. They hate any kind of sin. Abominam qualquer tipo de pecado. They hate this fallen world. Eles abominam este mundo caído And they love God, e amam a Deus, his word, a sua palavra and his church. e a sua igreja. We want to fear God. Nós queremos ter temor a Deus. Don't want to fear World War III, Nós não queremos ter medo da Terceira Guerra Mundial, which probably comes soon as well. que se calhar provavelmente vai We want to acontecer. fear God. Nós queremos temer a Deus. God shouted to Job, just fear me. Deus gritou a Jó, simplesmente tem temor a mim. Understand who I am. Entenda quem eu sou, For God is God. porque Deus é Deus. There's nothing above him, Não há nada acima dele. and we are only his creation. E nós apenas somos criação sua. And he decided to love us. E Ele decidiu amar-nos. He decided to give us grace Ele decidiu dar-nos de graça, with the highest price he could pay. com o preço mais elevado que podia ser pago. God is holy. Deus é santo. His church is holy. A sua igreja é santa. Do not touch what is from God. Não toques naquilo que é de Deus. Your suffering will be beyond any imagination if we destroy what is God's.
O teu sofrimento será sobremaneira daquilo que nós podemos pensar se nós tocarmos ou destruirmos aquilo que é de Deus. And I want to forgive all the people on this island E eu quero perdoar a todas as pessoas desta ilha that made me or my family suffer que fizeram que eu ou a minha família sofrêssemos, because Jesus asked me to do so. porque Jesus me pede para fazer isto. And I know that God's judgment is so much harder than I could ever judge you. E eu sei que o julgamento de Deus é muito maior do que o meu próprio julgamento. But I can tell you, this will not be enough. Mas eu posso vos dizer que isto não será suficiente. If we do not receive forgiveness from Jesus, Se nós não recebermos o perdão de Jesus, we will suffer to all eternity. sofreremos por toda a eternidade. Until Jesus comes back soon, E até que Jesus volte em breve, there's a little time left where we can receive forgiveness if we repent. ainda há possibilidade, ainda há tempo para recebermos o perdão, se assim for. For God is God. Porque Deus é Deus. And I end with 2 Moses, Deuteronomium 3:14. E nós vamos terminar com o livro de Êxodo, capítulo 3, versículo 14. It's a very short sentence, E é uma frase muito curta, but it's powerful. Exodus, not Deuteronomy. It's Exodus, sorry. Yeah, Exodus 3:14. Sometimes I get mixed up. Yeah. God said to Moses, Deus disse a Moisés: I am who I am. Eu sou o que sou. I am who I am. Eu sou o que sou. And I want to encourage everybody who's here, E eu quero encorajar a todos think about God. que pensem, meditem em Deus. Think more about God. Meditem mais acerca de Deus. I know we live in godless times, Eu sei que vivemos num tempo sem Deus. in times where the people worship everything beside the Creator God. Tempos onde todo mundo adora coisas, mas não a Deus. But we need to have this in our mind. Mas precisamos ter isto na nossa mente. Even when we go through all these problems and crises in our life, Mesmo quando nós atravessamos todos os problemas e crises na nossa vida, God is the I am who I am. Deus é o eu sou o que sou. And all of our problems, they're just nothing. E todos os nossos problemas não são nada. They will fade away. Eles vão desaparecer. And one day we will be in heaven together with God. E um dia estaremos juntos com Deus no céu. There will be no tears and no suffering anymore. Não haverá mais lágrimas nem sofrimento. And God has a solution for our crisis and our problem, E Deus tem uma solução para o nosso problema e a nossa crise. if He wants. Se Ele quiser. It was His decision to give additional years to Job and to bring back all the blessings in his life. Foi da vontade de Deus dar novamente fartura de dias a Jó e abençoá-lo novamente. But even without doing this, Mas mesmo que ele não tivesse feito isto, He would be a sovereign God, ele continuaria a ser um Deus soberano, because He is God. porque ele é Deus. And today we are here because we are privileged. E hoje nós estamos aqui porque somos privilegiados. Maybe someone prayed in our family, our grandmother or whoever, to bless our lives. Se calhar alguém da nossa família, a nossa mãe, a nossa avó, orou para que pudéssemos ter uma vida abençoada. And we are here in church now at the end of time. E nós aqui estamos nós aqui na igreja nos últimos tempos, We are interested in the Word of God. interessados na palavra de Deus And we still love Jesus. e ainda amamos Jesus.
And I want to say this to you, you're very privileged E eu quero te dizer, tu és um privilegiado, because you have Jesus in your heart. porque tu tens Jesus no teu coração. And you don't have to be afraid of anything. E tu não precisas temer nada. And even if the biggest crisis comes, E ainda que advenha a maior crise, you have a God who is God. tu tens um Deus que é Deus. The great I am who I am is in your life. O grande eu sou o que sou está na tua vida. And he has all the options. E Ele tem todas as opções. Maybe we can stand up and pray. Vamos orar.